Algumas flores aos poucos já começam a aparecer, outras ainda se escondem entre os galhos. Mas esse sinal já é alerta que uma nova estação está chegando. A estação mais colorida do ano, a primavera, começa daqui a pouco, no dia 23 de setembro. Mas já é possível ver por aí muitas flores como essa daqui. Só que o que parece ser tão bonito também pode prejudicar e muito para quem sofre com sérios problemas alérgicos. Nós temos uma época de floração, tanto das plantas quanto das gramas. E esse pólen, né, que é produto da reprodução das gramas e das árvores, eles podem piorar tanto os quadros de rinite, né? E esse é o caso de Emanuela. A jornalista, quando era apenas um bebê, já enfrentava sérias crises de alergia. Mas só aos 12 anos ela foi diagnosticada com rinite do tipo alérgica. Nessa situação, a pessoa é sensível a cheiros, principalmente os adocicados, muito comum de serem encontrados nas flores. Daí em diante, a Emanuela fez muitos tratamentos. Um chegou a durar quase 2 anos. A rinite já faz parte da rotina dela. Já teve situação em que ela precisou parar as atividades no trabalho por causa do odor forte de tinta, quando o local passava por uma fase de reformas. Quando a crise chega, os olhos ficam inchados, há muitos espirros, dor de cabeça ou, em casos mais graves, sangramento do nariz e perda da voz são alguns dos sintomas que ela tem que enfrentar. Muda o humor, muda a disposição, muda a aparência, que uma crise alérgica deixa a gente abatido. Tem muita gente que acha que a alergia é a falta da defesa do organismo, mas muito pelo contrário, ela é a manifestação exagerada da defesa do corpo. No Brasil, a maior causa de irritação da rinite é a poeira domiciliar. Isso mesmo, aquela poeirinha que fica acumulada sobre os móveis de casa é o maior veneno para quem passa por esse problema. Mas o primeiro passo é descobrir qual é o tipo de alergia, para aí sim começar o tratamento. Essa alergia a ácaro, se é alergia barata, a pelos de animais, a pólens, né? De acordo com o tipo de alergia que você tem, a gente vai tentar fazer um tratamento mais direcionado para essa causa. Além disso, é preciso ficar atento e não confundir a rinite com a gripe. As duas têm sintomas bem parecidos, mas algumas diferenças podem ajudar você em casa a identificá-las. Ambas fazem o nariz escorrer. Os olhos ficam inchados, dores de cabeça aparecem e os espirros também. Mas o que diferencia é a febre, sintoma da gripe e não da rinite. E para quem já começa a sentir aquela ardência anormal no nariz nessa época, é preciso ficar atento e seguir algumas dicas que são simples, mas podem fazer toda a diferença. É você assim, tentar andar com o carro com a janela fechada, evitar sair tanto de dia, né, que são os horários onde os pólens acabam tendo uma maior circulação. Existem também as alternativas naturais, e essa foi a opção da Emanuela, que depois de muitos anos de remédios e mais remédios, decidiu tentar uma nova estratégia para amenizar esse incômodo. E Emanuela, tu também buscou outras técnicas naturais para estar amenizando esses sintomas da rinite, não é verdade? Fui buscar, além da yoga, eu pratiquei pilates, eu faço pilates hoje, e academia também. Então, são várias formas, várias maneiras de tentar diminuir o que essa rinite nos causa. Viver bem, esse é o meu lema, tentar, né?